Salve, rapa, tudo bom? Espero que vocês estejam aí ficando em casa, tentando, né, orientar as pessoas, porque a gente está fazendo os vídeos e cada vez mais preocupado, né? Acho que todo formador de opinião, toda formadora de opinião está nesse momento em choque, né? Se preparando aí para a gente colher os piores frutos possíveis, porque as pessoas realmente não estão respeitando. Eu recebi aqui, entre outras coisas, né, minha irmã é médica também. Ela deu até uns parabéns pelo vídeo que eu fiz ontem, aquele vídeo que eu fiz, né, falando da tragédia anunciada. Ela até mandou para mim e falou: meu, parabéns, tem que avisar as pessoas mesmo, porque os leitos estão começando e tem mais de 80% dos leitos já ocupados no começo da coisa, né? Então é muito sério, rapaz, quando a gente está falando. Eu recebi aqui 458 comentários. 458 comentários falando, e um ou outro comentário falava de outro assunto. A maioria esmagadora, mais de 440 comentários, é sobre como está a quebrada deles nesse momento descontrolada. Como as pessoas estão abrindo comércio, como tem cabeleireiro trabalhando com meia porta fechada, sabe? Porra, meu, eu não acredito que tem gente trabalhando com máscara e cortando cabelo. Desculpa, eu sei que é foda, eu sei que tem que ganhar seu dinheiro, sobreviver, mas isso não adianta nada. Você põe uma porra numa máscara e você está em contato com a pessoa o tempo todo. Então é melhor nem usar a máscara, velho, porque de verdade não vai fazer efeito nenhum, tá ligado? É para não ter contato físico, é isolamento, tá ligado? E muitos comércios, né? Tem um mano aqui, ó, que ele mandou: ó, Pirituba, Piqueri, Piscinim, Vila Mirante, Vila Zate, Vila Iório, Vila Penteado, enfim, tá o fervo. O problema, esse mano falou muito bem, o André Alves: o problema é a Tríade, que é aliada do vírus, certo? Jeitinho brasileiro, desinformação e falta de suporte das autoridades. É exatamente isso que está acontecendo. Para tudo tem um jeitinho brasileiro. Não, eu mando para você, você recebe. Eu mando, você entrega. Não, me manda aqui que eu abro o comércio. Não, eu estou abrindo meia porta. Eu estou pondo uma fitinha na frente. Quantos comércios estão abrindo com a fitinha na frente? Rapa, o Dória deu a ordem de fechar os comércios. Não é que ele odeia comerciante, não. O cara é da indústria, mano. Tá ligado? Agora tem uma campanha massiva contra o Dória. Deus me livre, que eu nunca pensei em proteger o Dória. Tá ligado? Mas nessa questão, tá certíssimo de fechar os comércios e a gente poder passar por isso. Nós vamos ficar vivendo esse episódio constantemente se a gente não passar por isso agora. Isso que é mais triste, tá ligado? Nós vamos ficar vivendo isso. Então, quando o André Alves, ele fala que é a tríade mesmo, tá ligado? A tríade que é aliada do vírus, que é o jeitinho brasileiro, desinformação e a falta de suporte das autoridades. Não se tem um plano específico de contingenciamento do vírus para a periferia. E a periferia já não abraçou esse plano comum de todo mundo, porque ela é um ser à parte. Como eu estou falando nos vídeos a todo momento, ela precisava de uma atenção maior. Enquanto tem gente ainda falando de Bolsonaro, falando o tempo todo dessa maldita passeata dele, ele tossindo, passando mal, tá ligado? É um demônio. Esse cara não tem outra palavra, mano. Eu nem gosto de falar demônio, nada, porque é antítese de Deus, essa coisa toda. Mas não tem maior, é uma bestialidade tremenda o que esse cara tá fazendo, tá ligado? E muita gente tá indo, vocês estão indo nisso, eu não acredito. É foda. Tá bom? A gente volta a se falar aí. Que pena que a gente não tem um impacto maior, né? Pra poder pegar mais pessoas e conversar com mais gente, né? E dar uma orientada no momento desse, né? Que pena. Espero que os outros pessoal do canal tenham forças, tá? Henri Bugalho, Galan Feios, o Carlito Historiador, todos os canais que a gente tá aí coligados, tenham força nesse momento aí pra gente bater de frente com isso aí, porque é uma desinformação tremenda, é uma desconstrução tão tremenda. As pessoas gritando AI-5, tá ligado? Pedindo para tirar os direitos delas. Não importa se o cara é de extrema direita, tal, o cara tá pedindo para tirar o direito dele, tá ligado? É no momento que a gente tinha que estar voltado para isso, para salvar a vida das pessoas, para ver como os leitos vão suportar, para ver como que a gente vai criar formas dentro das periferias de é foda. Falou, rapaz.